Senhor, nas
Ajeita aqui para mim, Daniel, fazendo favor, só o volume. Bom dia. Então, estamos hoje de forma presencial, mas também de forma online. Então, para quem está presencial, só vai ouvir a música, não vai me ouvir na caixa de som, né? Então, vocês vão ter que vir sempre aos cultos com os ouvidos bem limpinhos. Quem está de casa, eu espero que ouça também, porque é sempre uma engenharia. E como eu perdi boa parte das coisas que eu havia feito nos últimos meses, então eu tive que refazer tudo de ontem para hoje. Além de um PC que teve que ser formatado do zero de novo. Então, pode ser que alguma coisa não funcione bem. Então, quem está em casa, tenta avisar que a gente tenta corrigir aqui. O lema bíblico dessa semana vem de Isaías 55:11, que diz assim: a palavra que sair da minha boca não voltará para mim vazia, mas fará o que me apraz e prosperará naquilo para que a designei. Nós também queremos nos colocar sobre a bênção e a proteção também dessa palavra que vem de Deus. Queremos também nos colocar em direção a ela e também aprender dela. Né? O texto bíblico para essa semana também nos enfatiza que Jesus para e ensina as pessoas. E é isso que nós também queremos fazer aqui hoje. Nós não queremos aprender. Né? Aprender, eu aprendo a multiplicar, subtrair, fazer conta de mais e menos. Mas em Deus nós queremos ser ensinados. E quando a gente quer ensinar alguma coisa, isso não tem idade. Isso começa desde o dia em que a gente é concebido e vai até o último dia também da nossa morte. Nós estamos sempre sendo ensinados e ao ensinar, nós também aprendemos algo. Que possamos também assim nos colocar sobre a presença desse Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo, amém. E celebrar também com alegria e também com gratidão, que aqui também na Bom Pastor, nós também podemos agora regressar à nossa casa. Né? Essa não deixa de ser uma extensão da casa de vocês. E provavelmente muitos de vocês também sentiam muita falta também de estar aqui presentes também. E que bom que a gente pode regressar também assim aos poucos, mantendo também todos os cuidados que nós ainda precisamos tomar. Afinal, agora temos uma nova variante circulando no Rio de Janeiro, que ela é um pouquinho mais agressiva do que as anteriores. Que Deus também cuide de cada um e cada uma de nós e que Ele também estenda essa proteção sobre todas as pessoas que também estão assistindo. E assim a gente também ouve a primeira música e assim a gente também se coloca nas mãos de Deus, que é o que essa música também nos diz. Importa qual seja o caminho,
Nenhuma conversa, nenhum ensino que a gente tem, a gente se coloca também como aqueles que já sabem tudo. A gente sempre precisa também se colocar diante da outra pessoa com humildade, com disposição, né? Com o ouvido aberto também para ver o que aquela outra pessoa tem a nos dizer e assim também a nos ensinar. E assim também nós nos colocamos diante de Deus, abrindo a Ele também o nosso coração e também confessando a Ele tudo aquilo que nós fizemos de errado, tudo aquilo que pesa também em nosso coração. Eu convido vocês, a quem desejar permanecer sentado, não tem nenhum problema. Quem quiser levantar também pode levantar. E assim nós oramos. Misericordioso Deus, Tu sempre te mostraste como um Deus que vê e que ouve o sofrimento de suas criaturas. Tu não aceitas a realidade de dor, de opressão e nem de escravidão. Em teu projeto de vida não cabe essa realidade. Por isso tu ages e queres que nós sejamos teus agentes neste mundo. Mas nós, muitas vezes, nos acomodamos. Com muita naturalidade aceitamos e nos conformamos com a maldade e o império da morte no mundo. Perdoa-nos, Senhor, por nossa culpa, nossa omissão, por nosso pecado. Isso te pedimos em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Amém. E o salmista assim também nos diz: Deus, perdoa todos os teus pecados, sara todas as tuas feridas e assim também te coroa de graça e também de misericórdia. E assim também faz bem a nossa vida quando nós somos acolhidos, amparados e também guiados por uma mão forte e também carinhosa. Assim também Deus age conosco e também com todos aqueles e aquelas que a Ele pertencem. Deveríamos, por isso, louvar e também bendizer a Deus todas as manhãs, bem como todos os dias. Mas, muitas vezes, nós não o fazemos. Agora, porém, queremos fazê-lo também aqui, presentes e também a todas as pessoas que nos assistem. Assim como um grande rebanho, cantamos e juntamos as nossas vozes, ouvindo a música Glória a Deus nas alturas.
Assim como estamos, oremos. Senhor, bondoso Deus, Tu cuidas do Teu rebanho com a mesma dedicação e atenção que hoje fizeste, bem como também fizeste outrora. Obrigado porque Te preocupas conosco, Tu nos reuniste aqui em Tua casa e também queres nos apacentar. Dá-nos o Teu alimento que fortalece a vida através da Tua Palavra. Que essa Tua Santa Palavra também nos leve ao encontro daqueles que estão sem pastor. E que nossa solidariedade lhes seja também uma bênção. Em nome de Jesus, Senhor e Salvador, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo para todos sempre. Amém. O texto bíblico sobre o qual nós também queremos refletir e também meditar, nos vem do evangelista Marcos, no capítulo 6, os versículos 30 até 34, e depois os versículos 53 até 56. Marcos 6, 30 até 34, e depois 55 até 56. E lá, Marcos nos diz o seguinte: os apóstolos voltaram e contaram a Jesus tudo o que tinham feito e ensinado. Havia ali tanta gente chegando e saindo que Jesus e os apóstolos não tinham tempo nem para comer. Então ele lhes disse: venham, vamos sozinhos para um lugar deserto a fim de descansarmos um pouco. Então foram sozinhos de barco para um lugar deserto. Porém, muitas pessoas os viram sair e os reconheceram. De todos os povoados, muitos correram pela margem e chegaram lá antes deles. Quando Jesus desceu do barco, viu a multidão e teve pena daquela gente porque pareciam ovelhas sem pastor, e começou a ensinar muitas coisas. Jesus e os discípulos atravessaram o lago e chegaram à região de Genezaré, onde amarraram o barco na praia. Quando desceram do barco, o povo logo reconheceu Jesus. Então eles saíram correndo por toda aquela região, começaram a trazer os doentes em cama e os levaram para o lugar onde sabiam que Jesus estava. Em todos os lugares onde ele ia, isto é, nos povoados, nas cidades e nas fazendas, punham os doentes nas praças e pediam a Jesus que os deixasse pelo menos tocar na barra de sua roupa. E todos os que tocavam nele ficavam curados. Até aqui a palavra do evangelista. E assim nós também ouvimos ainda uma próxima música e também nos preparamos assim também para a nossa meditação. Adornam-te de espinhos, com bofetadas, pão.
Esse texto bíblico de Marcos, ele se encontra dentro da missão que ele também dá aos 12 discípulos, que é um texto que nós também ouvimos há alguns dias. Jesus chama os 12 e passa também a enviar eles de dois em dois, faz recomendações a eles, como eles deveriam de agir, se comportar, vestir. E então, saindo ele, pregavam também que as pessoas se arrependessem, que também as coisas ruins fossem colocadas para fora, curavam também enfermos e assim também ungiam eles com óleo. E assim Marcos também nos conta que os apóstolos voltaram também à presença de Jesus, depois dessa primeira atividade missionária que eles tiveram. E o termo apóstolo justamente designa aquelas pessoas que são enviadas para realizar algum trabalho. E os apóstolos contam assim a Jesus, no seu regresso, depois do seu envio, tudo aquilo que eles haviam feito e ensinado. E aqui são muito importantes dois verbos, feito e ensinado. Pois o fazer também está ligado com o ensino, e o ensino também está ligado com aquilo que nós fazemos. Jesus, ele se mostra como uma pessoa também bem sensível e atencioso para com todos aqueles apóstolos e com tudo o que eles também relataram. E por isso também Jesus convida eles, dizendo: venham repousar um pouco num lugar deserto, porque eles não têm tempo nem para comer, visto que são numerosos os que iam e vinham. E assim é natural também que a nossa necessidade, tanto a necessidade também daqueles apóstolos, de compartilhar também aquilo que eles viveram e vivenciaram através da sua atividade. Mas também tinham a necessidade de ficarem sozinhos, compartilhar e também avaliar tudo aquilo que havia acontecido. Tudo aquilo que eles fizeram, tudo aquilo que eles ensinaram. E é Jesus quem toma essa primeira iniciativa. Ele convida os apóstolos para irem em um lugar à parte, num lugar deserto, através de uma atitude também bem pastoral e acolhedora, uma atitude também bem pedagógica. Será que isso também não falta para nós hoje? Nos afastar um pouco da agitação das redes sociais, que é a maior agitação nos últimos tempos, a agitação das discussões sem fim, sobre assuntos sem fim. Será que não é melhor ficarmos com aqueles companheiros e companheiras de caminhada, os amigos e as pessoas próximas? Compartilhar e também avaliar o nosso ensino, o nosso trabalho e também aquilo que nós temos realizado em nossas vidas de fato, e não somente aquilo que nós dissemos para os outros que fazemos. Sentimos que nós fazemos isso um pouco, às vezes. Enviamos muitas pessoas, ou vamos para muitas coisas, nos engajamos com muitas coisas, mas nem sempre nos damos conta de tudo aquilo que aquelas coisas representam. Assim também é necessário olhar de volta e também para nós enquanto comunidade e sempre de novo refletir sobre aquilo que nós também queremos. Pois afinal, todos nós somos, a partir do nosso batismo, responsáveis por aquilo que acontece também em nossa comunidade. Também nós, também os pastores e as pastoras, muitas vezes também se sentem sobrecarregados em meio a tantas diversas atividades.
sofrem também muitas vezes com a falta da própria intimidade, o fato de muitas vezes também não darem conta de tantas pessoas, a falta também de muitas vezes não conseguirem assimilar tudo aquilo que também acontece em suas próprias vidas, mas também no contexto de sua comunidade. Preocupam-se, mas também não conseguem resolver todos os problemas sozinhos. Assim, o texto, ele conta que os apóstolos foram sós, num barco, para um lugar solitário. E quando Jesus se sente muito apertado por aquela multidão, Jesus usa o barco numa espécie de vai e vem ao longo da margem, para o outro lado do lago. O começo e o fim desse vai e vem estão bem marcados. Inicia no versículo 7, quando as multidões chegam de todos os lugares, mas termina somente lá no capítulo 8, quando Pedro diz a Jesus: Tu és o Cristo. E ao longo de todas essas travessias de barco que Jesus e os discípulos e os apóstolos fazem, os 12 também descobrem pouco a pouco o fio condutor daquilo que deveria de ser também a sua prática, mas que na verdade já é a prática de Jesus, a qual eles podem ver e também podem participar. No entanto, também dá para perceber pelo texto que essa margem não era muito distante. Muitos, porém, o viram partir e foram correndo também atrás deles. As pessoas correm a pé para se encontrar também com Jesus. São pessoas de vários lugares. E assim também, muitas vezes, somos nós, somos essa multidão que vai correndo atrás, procurando também só solucionar os seus problemas. Mas também precisamos fazer muitas vezes como Jesus, parar, refletir e também sermos ensinados sobre o que significa aquela situação que nós também estamos vivendo e vivenciando, seja ela de forma pessoal, mas também de forma comunitária, mas também de forma coletiva. Jesus certamente sente compaixão por cada um e por cada uma de nós. Por isso ele também sente compaixão de todas aquelas pessoas e quer ensinar a elas, porque ele sente que aquelas pessoas também estão tão perdidas quanto ovelhas sem pastor. E em toda a Bíblia temos muitos exemplos de como Jesus usa a figura da ovelha como forma de retratar aquelas pessoas que necessitam chegar até Jesus. Mas Jesus também utiliza ao mesmo tempo esse mesmo exemplo também para mostrar que Ele é a ovelha verdadeira, que nós também assim precisamos confiar nele. Por isso Jesus também é esse bom pastor que quer nos reunir, quer nos guardar, quer também assim nos defender, nos levar também até a salvação, quer também nos curar, quer também nos purificar, quer estar também ao nosso lado, mesmo quando nós nos sentimos perdidos em meio a tantas coisas. Assim, vemos que Jesus é uma pessoa sensível, uma pessoa que sente compaixão, uma pessoa que passa a ensinar aquelas pessoas muitas coisas. E aquelas pessoas também querem ser ensinadas e querem aprender também com Jesus. E Jesus reúne elas. Marcos, o evangelista, ele não especifica em que consistia ou o que Jesus ensinava a eles. Mas uma frase talvez nos ajude a entender isso. Muita gente, tendo ouvido as coisas que Jesus fazia, veio conversar com ele. O que atrai as multidões não é o ensinamento formal, não é aquilo que nós aprendemos de 2 + 2, mas aquilo que é compartilhado através do próprio Jesus. Aquilo que as pessoas podem levar
consigo em suas próprias vidas. Os apóstolos eram um grupo pequeno. A multidão colocou um pouco de medo neles. Eles precisavam também ter este momento junto ao seu pastor de também esclarecer as suas dúvidas, os seus sentimentos em relação àquilo que eles também iriam fazer no futuro. E eles também se deixam assim ensinar por Jesus. Que possamos nós também nos colocar diante desse Deus quando a agitação também nos pegar, quando nos vermos em infindáveis discussões que não nos levam a princípio a lugar nenhum, que possamos também nos colocar de volta a esse Jesus que nos ensina a compaixão, que nos ensina o amor, que também quer curar os nossos corações de tudo aquilo que também pesa neles e que também quer estar ao nosso lado, sensível às nossas necessidades. Que Deus assim nos ajude. Amém. Assim nós ouvimos a próxima música, Um Só Pastor e Um Só Rebanho. E também nos preparamos para oração. Thank you.
também queremos nos colocar diante de Deus em oração. Para isso eu também lembro os motivos de oração que vocês também sempre trazem. Então tem a Irene, que ela escreveu lá no Face, então que ela pede orações, continua também orando. Para o irmão dela, o João Henrique, que continua em tratamento da sua saúde em casa. Então também oramos por ela, pelo irmão dela, bem como todos os familiares também do João Henrique. E a Maria também, a Maria Reifold, então também pede oração pela saúde da Graciela Chamorro. Nós também lembramos essa semana, no momento de oração, Graciela é pastora também da nossa igreja, e conversando com o Guilherme Júnior, eu também descobri que eles estão meio de comadre, compadre, agora eu me esqueci qual que era a relação. Mas ela não é daqui do Rio, mas também oramos por ela e também pela recuperação dela. Quem mais? O Guilherme também, o Júnior também pede, então, oração pelos educadores e também pelos estudantes que estão em aulas presenciais e também por todos aqueles estudantes também em aulas remotas, que também nos diz que em ambos os casos as realidades são complexas, tanto no emocional quanto fisicamente, e também ora pedindo também por atenção ao financiamento e também ao apoio tecnológico para as redes públicas também de ensino. E o Edemar lá, na Dirce, lá na Castelo Forte, também pede oração pelo Tiago Afonso, que está internado também com Covid. Então, também oramos por ele e por todas as pessoas também que ainda padecem de algum motivo de saúde e também pela Covid. Vocês têm algum motivo que gostariam de colocar? Mônica? Agora. Então a Mônica nos lembra o Miguel Deão, que continua internado, né, com Covid. Isso. Pela família da Andréia, que perdeu a mãe no dia de ontem. Pela Isolda. Isso. Pela Isolda também, pela Rita e pela Antônia. Deus também cuide e proteja de cada um e de cada uma delas que também foram mencionadas. Mais algum motivo? Não? Assim também nos colocamos diante de Deus em oração. Eu convido a nos colocarmos de pé. Senhor nosso Deus, obrigado porque viestes até nós e também te revelaste por meio do Teu Filho Jesus Cristo, a Tua vontade, também assim nos chamas a participarmos da Tua família. Obrigado porque vieste em Teu Filho Jesus Cristo também nos iluminar, nos ensinar a viver o Teu descanso por meio da reconciliação do sangue de Jesus. Neste momento também intercedemos por todos os motivos que antes aqui levantamos. Esteja com cada um e com cada uma dessas pessoas, cuida, protege, cura e sara ali onde se faz necessário. Envia sobre elas o Teu Espírito Santo de amor, de carinho e de acolhida. Assim também intercedemos e pedimos oração por este mundo que parece cada dia mais perdido, deste mundo que carece da Tua luz e do Teu amor, que vive em meio a tantas guerras e destruição. Vem com Teu Santo Espírito, renova a face da terra. Olha pelo nosso país, pela nossa cidade, também ajuda-nos na tarefa de anunciar a Tua salvação por meio das nossas próprias mãos. Seja na oração ou seja no testemunho concreto de nossa fé em Jesus Cristo, para que as pessoas ao nosso redor também encontrem o caminho da salvação. Tudo mais, Senhor nosso Deus,
todas as mazelas deste mundo, colocamos em Tuas bondosas mãos, por meio da oração que Tu ensinaste aos Teus apóstolos, dizendo: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o Teu nome, venha o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois Teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Podem sentar. Aquele momento legal de avisos. Então, para quem está em casa vendo, já sabe como fazer a doação, a oferta. A oferta desse culto também é para... É uma oferta do sínodo. E ela também visa, então, também apoiar os campos de atividade ministerial. Quando a gente fala campos de atividade ministerial, é uma paróquia onde tem um pastor, né? Uma paróquia pode ser composta de uma ou mais comunidades. Então, a nossa oferta também quer ajudar também as comunidades e as paróquias, né, que vivem com problemas financeiros, que têm problemas para sua autossustentabilidade, né? E, infelizmente, a nossa paróquia, a paróquia Rio de Janeiro Norte, não é a única no sínodo, né? Não é a única dentro da nossa igreja também que luta e batalha também todos os dias. Assim também queremos fazer a nossa oferta para isso. Deixa eu voltar aqui. Então, dos outros avisos, aqueles que a gente já sabe, próximo culto no próximo domingo, né, no dia... O dia eu não vou dizer porque eu vou errar, mas às 10 horas, no próximo domingo. E também ao longo da semana temos a oração e também a reflexão. Se Deus quiser, vai estar funcionando. Tudo bem com o meu computador também. Temos também a rifa, né, que está acontecendo. Então, se você também quiser ajudar a vender ou quiser comprar também, nos avisem. R$10, tem várias garrafas de vinho, tem uma bela tábua de churrasco que o Frederico fez, e vários outros prêmios bem bacanas. E também, antes que eu ainda esqueça, Alice, então no dia 22 de agosto, então também... Não, ou a ação de graças... 22, né? Isso. 22 de agosto. A gente combina isso ao longo da semana, melhor dizendo. Então, esquece esse aviso, seguimos adiante. Pode levar no altar também, não tem problema. Eu acho que era isso. Se eu esqueci alguma coisa, eu aviso ao longo da semana. E era isso. Assim também queremos receber a bênção do nosso Deus. Que o Senhor vos abençoe e vos guarde, que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre vós e tenha misericórdia de vós, que o Senhor sobre vós levante o seu rosto e vos dê a sua paz. Assim vos abençoe Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Desejo um abençoado domingo para vocês aqui presencialmente, mas também para as pessoas que nos assistem em casa. Então, nós queremos também continuar com esse modelo meio híbrido por mais algum tempo. E isso também gera um pouco, às vezes, de problemáticas na logística da coisa, mas eu acho que aos poucos a gente também vai se acostumando com esse modelo. E também desejo, assim, que vocês também tenham uma abençoada semana. Podemos nos sentar, quem está aqui, e também ainda ouvimos uma última música, Cuida Bem, Senhor.